E aí galera do YouTube, tudo bem com vocês? Faz tempo que eu não apareço, né? Vou trazer um negócio, uma caixinha de som massa hoje aqui. Já abri a caixona, mas essa caixinha aqui eu ainda não abri. Isso aqui é uma Beats Pill, é uma caixa de som da Beats, que já tinha sido comprada pela Apple. A entrada dela para carregar é Lightning. Vem o cabo, o carregador e a caixa. Parece ser uma caixa top. Vamos ver aí. Ela saiu bem barata, não paguei o preço que ela vale, né? Porque o preço que ela vale é absurdamente caro. E vamos arrancar essa porra aqui. Viu? Ixi, Mari. Troço pesado, cara. Ela vem com papelão aqui. Acho que vou ter que rasgar. Cara, pesado. Vamos ligar, ver se tá com bateria. Não, tá sem bateria. Tem que pra carregar depois, vamos ver o que mais tem aqui. Aqui os manuais. Tem adesivo. Um cabo. Lightning. Igual do iPhone. E a tomadinha padrão BR, carregadorzinho normal. Fechou, galera? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Não esquece de deixar o like aí.